botar um óleozinho aqui. Costumo fazer o fogo com um restinho de óleo de cozinha. Às vezes sobra alguma coisa depois de uma fritura, eu costumo guardar essa garrafinha para fazer o fogo. Funciona muito bem. Aqui que é para poder a madeira aí pegando fogo. Aí o fogo pega rápido, rapidinho pegou. Agora vamos preparar. Eita, aquele agora tem até bomba, parece, dentro dessa madeira. Agora preparar a galinhazinha aqui na panela de barro, a fazer um almoço bem caprichado, bem gostoso, né, Mel? Mel vai querer o ossinho depois, né, Mel? Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Para você que não me conhece ainda, eu sou o Cristiano Mendes do canal Eu Curto Mais. E para você que já acompanha aí o nosso canal, claro que você tem visto que há uma semana atrás a gente fabricou essa belezura aqui desse fogão de lenha, aqui no quintal de casa. E hoje eu decidi fazer a inauguração dele. E tá essa maravilha aqui. Olha só para isso. Eita, aqui já tá fervendo, que tá uma beleza. Eu acho que eu vou deixar vocês aí com água na boca, né não? O cheiro aqui tá uma beleza. Isso era uma vontade. Era uma vontade antiga. Já tinha um tempo que eu tinha vontade de fazer um fogão a lenha aqui. E um sábado retrasado eu acabei decidindo de um dia pro outro, bora fazer esse fogão. E tem um vídeo aí também, se você não assistiu ainda. Confere aí que tem um vídeo da produção, da fabricação desse fogão de lenha, que a gente conseguiu fazer em um único dia. Em um dia só a gente pegou do zero e finalizou em um único dia. Também tá um vídeo muito legal, assiste aí também, busca aí no canal da gente, tá certo? E para você que tá vendo aí pela primeira vez, você que é novato, tá chegando aí no nosso canal agora, aproveita, se gostar aqui dos nossos vídeos, aproveita, dá aquele like bacana, comenta. E acima de tudo, se inscreva no nosso canal, beleza? Dá essa força aí pra gente. Vou ter um feijãozinho aqui também e já tá... O fogo é uma ignorância, viu? Olha só, o fogo é meio ignorante. Agora também, no instantezinho, ferve tudo muito rápido. É rapidinho demais pra ferver. Olha só, muito bom. Eu já vi que era a vontade que eu tinha de ter um fogão de lenha em casa. E já vi que não vou me arrepender não. Eu gosto de fazer umas comidinhas aqui. Eu já vi que arrependimento nenhum, é zero. Isso é bom demais. Além de bonito, eu acho bonito. Sistemazinho antigo, mas ficou legal demais. Tá fumaçando assim um pouco, eu acho que deve ser por conta da madeira. Essa madeira aqui, isso foi o resto da obra, o resto da construção. Eu acho que não é a madeira ideal, né, pra colocar. Mas, enfim, o que eu quero é que ela faça isso aqui, ó. Eu quero é fogo. E tá fazendo muito bem. Tá fazendo perfeito. Inclusive, pessoal, eu botei só uma panela de barro porque só tenho essa, no tamanho suficiente, assim, para fazer essa comida. Botei o feijão na de alumínio, porque é o jeito. Mas aceito presente, viu? Se alguém quiser mandar para mim uma panela de barro aqui pro feijão, pode mandar que eu aceito. Bom, viu? Tá bom o negócio aqui. Tá bom demais. Vou
Só falta o feijão agora. O feijão tá um fogaréu gigante aqui. E aqui ficou pronto, pessoal. Pronto e com cara de delicioso. Olha só. Eita. Olha que caldozinho gostoso. Só falta o feijão. O feijão ainda tá um pouco durinho ainda. Deixa ele passar mais um tempo. Mas a galinha já tá com aquele cheiro que você pode estar imaginando aí, tá de dar água na boca. Agora vamos para a prova, né? O feijão chega a estar com aquele caldozinho grosso, bem gostoso. Feijãozinho do chef Cristiano, olha. Essa galinhazinha então. Quem quer? A cara de bom tá não, Léo? Tá parecendo que tá uma delícia. Daqui a pouco é o meu. Cadê o arrozinho? Ah, o arrozinho tá lá dentro, né? Uhum. Vou pegar um arrozinho, mas aqui, ó. Já dá pra vocês terem a ideia. Tá vendo aí? Não sou cozinheiro não, mas esse daqui tá aprovado, viu? Que fiz, eu que fiz isso aqui. Tá aprovado, nota 1000. É ou não é? Lembrando também, para você que não assistiu, tá certo? A fabricação desse fogão de lenha, vou deixar o link aqui abaixo, aqui na descrição. Se você quiser assistir, também tá um vídeo muito legal, aproveita e clica aí abaixo no link, que você já vai ser redirecionado direto para ver como é que foi feita a produção desse fogão, que a gente conseguiu fazer ele em um único dia. Em um dia só a gente deixou ele pronto, tá bom? E espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Eu vou gostar aqui da galinha. É que tá um cheiro maravilhoso, vou saborear aqui com minha esposa. E pessoal, se você tá assistindo aí o vídeo pela primeira vez, é um novato aqui no canal Eu Curto Mais, se gostar dos nossos vídeos, aproveita, se inscreve, tá certo? Curte aí à vontade, comenta à vontade os nossos vídeos e espero que você goste e seja mais um inscrito aqui do nosso canal. E você que já é inscrito, obrigado aí mais uma vez por ter assistido nossos vídeos. Valeu pessoal, obrigado aí, tchau pra vocês. Pra cima, ó, tudo bem, ué. Pra baixo, tem que ser pra baixo mesmo. Ô, Léa, mas e essa galinha? Ela não é galinha caipira, eu digo o que aqui? É galinha da cidade, é? Galinha da capital. Será? Galinha da capital. Mas a gente tá em Caruaru, então não é da capital não, acho que é Matuta mesmo.